E aí, pessoal, WordApp 0 na área, beleza? Galera, seguinte, trazendo uma partidinha pequena aí de Modern Strike Online. Esse jogo que me chama muita atenção, só que alguns aspectos ele tá pecando. E eu vou falar rapidinho, referente, meu, ao dano. O cara não morre. Você descarrega 20 pente no cara, o cara não morre. E isso é uma coisa que tá me atrapalhando bastante aí de matar, porque o cara não morre. Mas beleza, eu vou deixar a gameplay rolar aí, porque o vídeo é curto, não vou enrolar, não vou falar muito. Nossa, eu já tô falando pra caramba, para de falar, WordApp, caramba, meu. Você fala muito, mas eu vou vazar aqui, mas eu tô falando, ainda tô falando. O que que eu tô falando? Tchau, falou!